Mentira! Gente! Bom dia, pessoal! Agora é 3h40 da manhã e o coelhinho passou por aqui. Olha aqui pra vocês verem. Olha, pessoal. Passou amarradinho. Qual que ele trouxe pra você, filho? Ele trouxe esse. Mostra aqui pro pessoal ver. Pra vocês verem, eu trouxe esse. Olha só. Mostra pro pessoal qual que é o teu. O meu é esse, dos BJ Masks. O que mais que ele trouxe? Ele trouxe esse ovão, laca. A gente nunca tinha comprado um desse, né? Não. Do coelhinho. Esse. Olha só de coisa, de avelã e maracujá. Ai, que fofinho. Eu trouxe até um enfeitinho pra mostrar que ele veio. Enfeitinho. Também vem esses, menininhos. Olha só de coisa. Vem bala de cereja, vem bis. Bombom. Nossa, ainda vem ó, até Nestlé. Ó, veio trufa. Vem até Nestlé. Veio bastante coisa. Olha só. Que delícia, veio recheada. Tá feliz? Aham. Você sabe, pessoal, antes de nós dormir ontem, conte pra eles o que tava acontecendo, o barulho. Ontem tava dando uns arranhão. Uns arranhadinhos, né? Tava bem assim, eu tô lá. Ficava assim, andando. Acho que era as unhinhas dele. E daí nós demoramos dormir porque nós queríamos ver o coelho. E daí nós não aguentamos esperar e dormimos. E onde que ele botou? Debaixo aqui da cama. Botou nos baús. Eu achei que ele ia botar ali na frente. Não. Mas ali. Eu quero saber como que ele conseguiu pegar a cesta tua, que tava dentro do baú. E como que ele conseguiu entrar dentro aqui, com a portinha da fumacinha fechada. Eu não sei. Mas nossa, ele é misterioso. Abre teu ovo pra nós ver o que veio. Abre aí pra nós ver. Rafinha acordou de ansiedade, é quase 3h40 da manhã agora, pessoal. Tá escuro, um frio, um vento lá fora. Ontem já não queria dormir, né, filho? É. Não. De ansiedade, já tava esperando o coelhinho. Olha que lindo. Era esse que você pediu pro coelhinho mesmo? É, olha é. Só. Olha aí, ó. Ó, é uma maletinha. Do que é? Dos BJ Masks. Era esse que você queria? Aham. Uhum. Ó, que bonitinho, dá pra guardar doce aí dentro. Aham, uhum, guarda um montão de doce. E esse é o ovo. E pelo jeito, 3h40 da manhã já vai comer um chocolatinho. Aham, uhum, só vou comer a metadinha. Claro que tem que comer, tá esperando o coelhinho botar. Maravilha. Agora. Quebra o ovo. Quebrou no meio. Eu não gosto de partir muito. Põe na maleta agora, aí, ovo. Agora põe na maleta. Põe na maleta. Na maletinha do BJ Masks. Isso. Aí, deu uma provinha pra ver se é do bom. Se esse coelhinho é chique. Nossa, demais. Os farelinhos. Gostou? E ainda o coelhinho botou pra vocês aí. É, eu acho que ele botou esse grandão pra nós dividir. Quem vai abrir? E pro pai tamanho gigante. O pai vai abrir. Vai, abre, vai. Olha que gigante. Esse é de nós dois mesmo. Olha. Mas que coelhinho preguiçoso. Em vez de botar um pra cada um, botou um pra nós dois. Um gigante. Botou um gigante. Mas botou exagerado também. Uhum. Ah, já tá dizendo aqui, ó. Vem com bastante bombom recheado. Uhum. Olha só. Tchan tchararam. Sério. Vamos lá. Nossa. Gostei desse coelhinho, hein? Desse olha, ano. Olha, sonho de valsa. Que cheirinho. Nossa, esse cheirinho quase que melhor delícia. Do que meu. Ainda vem copinho. Acho que eu vou ficar aqui em Ponta Grossa na outra Páscoa, que aqui o coelhinho botou gordo. Então é isso, pessoal. Agora, 4 horas da manhã, vamos comer nosso chocolatinho. Dá uma mordidinha. Nossa. Olha aí, pessoal. Olha a minha mordidinha. A minha mordidinha. Que delícia.
Então é isso, pessoal. Esse ovinho que o coelhinho trouxe pra nós. Até mais. Beijo, pessoal. Beijo, pessoal. Feliz Páscoa. Pra vocês.